Boa noite! Boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos à segunda live das semanas de fundos imobiliários aqui no IEB. Terça-feira, estamos aqui ao vivo mais uma vez e hoje com um convidado muito especial. Jacinto, apresente-se. Fala pra galera quem é você. Boa noite, pessoal, tudo bem? Eu sou Vicente Santos, eu sou sócio e analista do Fund Explorer. Alguns de vocês já me conhecem na todas as lives de quarta-feira que eu faço, tirando a dúvida de vocês sobre fundos imobiliários. E hoje também vou falar sobre fundos imobiliários e, quem sabe, se der tempo, tirar um pouquinho das suas dúvidas sobre fundos imobiliários. Com certeza. Gente, eu quero que vocês comentem aqui quem usa o Fund Explorer para buscar sobre fundos, porque a gente usa aqui, todo mundo usa. E o Jacinto já está acostumado a responder as perguntas de vocês. Mandem as dúvidas, a gente vai falar sobre muita coisa hoje. Eu já sinto manja de tudo, então manda aqui que a gente vai responder tudo. Perguntaram se a chuva diminuiu em São Paulo. Diminuiu. Já secaram as marginais pela madrugada, agora só estão, obviamente, limpando aí o lodo que ficou nas ruas. Mas ontem foi bem complicado. Foi horrível. Nossa, você até me mandou mensagem, falou: se continuar assim, não vai ter live. Mas deu tudo certo, estamos aqui. E eu já garanto pra vocês que tem presente nessa live. A gente fez uma parceria. Mais uma vez um presente. Vai ter sorteio. Então fica aqui até o final que vai valer a pena. Se você já conhece o Jacinto, eu te dou essa dica. Fica aqui porque o presente é muito bom. E se você ainda não conhece, fica aqui porque eu garanto que depois de conhecer, você também vai querer esse presente. Olha, muita gente falou que usa o Fund Explorer. O Giovanni, o Clayton, o Hélio. O Alice falou que ela usa no fim de todos os dias. Que legal. O Rafael usa, o Dudu usa, e o Educafis falou que usa diariamente. Eu uso demais. O Felipe falou. Então a galera, o Sandro falou, este é o cara que mais conhece FII. Sensacional. Muito obrigado, Sandro. Boa, vamos deixar o microfone mais perto que a galera tá falando do som. Monto minha carteira, acompanho comunicados, avalio fundos, site top. Muito obrigado. Gostei. Muito obrigado. Então vamos começar. Uhum. Eu vou começar aqui com uma pergunta que já é polêmica. Uhum. Aqui a gente gosta de polêmica, mandem as perguntas de vocês. E eu quero perguntar, eu estava assistindo uma entrevista sua e você falou que você tem mestrado, que a sua tese de mestrado é sobre valuation, preço de mercado de um fundo. Sim. A gente tem muito essa dúvida aqui. Uhum. Como a gente sabe se um fundo tá caro, se é um bom momento de comprar ou não? É o seguinte, eu já sinto, eu faço o valuation, que é assim, quem é assinante da minha carteira recomendada sabe que para cada ativo eu faço o valuation, ou seja, eu avalio quanto vale o fundo. Obviamente que quando eu avalio um fundo, eu sempre faço uma avaliação de quanto ele vale no final do período, ou seja, no final do ano. Então, eu faço uma comparação do meu valuation com o valor de mercado. Aí o seguinte, se meu valuation está acima do valor de mercado, então quer dizer que tem potencial de valorização. Ou seja, então o preço de mercado ele vai de encontro ao meu valuation. E indo em contra ao meu valuation, dependendo da perspectiva do fundo, eu recomendo a venda porque já atingi meu preço-alvo. Ou eu faço assim, não, eu ainda vejo valorização, então eu só atualizo o valuation. Ou, de uma outra forma, obviamente que para fundo imobiliário ainda não faz tanto sentido, pelo menos até o momento, você fazer um valuation com o preço-alvo para baixo recomendando a venda porque você não consegue operar vendido em fundo imobiliário, pelo menos por enquanto, tá? Então é basicamente o seguinte, é o valuation que você pode fazer por múltiplos comparativos, fluxo de caixa descontado ou até mesmo comparando o preço da cota de mercado com o preço da cota de outros fundos imobiliários do mesmo nicho de atuação. Ah, fundo de laje corporativa com fundo de laje corporativa, fundos de shoppings com fundos de shoppings e assim por diante. Você pode fazer, por exemplo, pegando alguns indicadores, dividend yield ou yield, como alguns falam, preço sobre valor patrimonial, vacância, preço sobre metro quadrado, cap rate, que é a taxa de capitalização imobiliária. Isso, se você pegar o fundo imobiliário e fizer um comparativo dessas taxas com o nicho de atuação, por exemplo, dividend yield de shopping, se você pega o dividend yield do fundo imobiliário e compara com a média do setor, né, e assim por diante, você já consegue ter uma noção de precificação, uma sensibilidade de precificação. Obviamente que isso não se faz da noite para o dia, mas ao longo do tempo você começa a ter um pouco mais de sensibilidade, né? E por exemplo, para quem está começando, a pessoa quer comprar um fundo, ela já está aprendendo um pouquinho do mercado, ela quer comprar o primeiro fundo dela. Sim. Como ela pode fazer ter uma ideia rápida assim? De saber que ela não está pagando muito caro e depois se arrepender, ter alguma... Não, por exemplo, o que ela pode fazer é começar avaliando a geração de renda do fundo.
A geração de renda do fundo vem das receitas imobiliárias, ou seja, do aluguel, certo? Ela pode fazer, começar a ver os dividendos que eles pagam, os dividendos, né? Sem o dividendo, por exemplo, a gente pode fazer uma comparação do dividendo do fundo com, por exemplo, a NTN-B ou, por exemplo, o Tesouro IPCA com vencimento de 2035, que é o que eu utilizo, tá? Que é o mais próximo do vencimento de 10 anos. Então, é o seguinte, a pessoa pode comparar esse yield anualizado com essa NTN-B de 2035 e ver qual que é a diferença de preço. Em geral, o que eu faço? Dependendo do fundo imobiliário, você coloca, vamos dizer assim, um spread de risco, que a gente fala, de no mínimo 200 basis points, ou seja, 2%. Então, por exemplo, a NTN-B deve estar pagando perto de 3,5. Então, por exemplo, se você colocar uns 200 basis points, você está com 5,5 basicamente, ou seja, a partir de yield de 5,5, dependendo do risco do fundo, pode ser interessante. Pode ser que o yield esteja atrativo, mas pode ser que esteja abaixo disso, tá? E quando geralmente é abaixo disso, é um indício, mas existem vários indícios, que o fundo esteja caro. É um indício, porque o yield está comprimido. Se o yield está comprimido, depois tem uma queda, a pessoa fica assustada. Exatamente. Né? Então, se o yield está comprimido, então quer dizer que a cota está esticada, né? Ou seja, é um indício que está caro. Obviamente que existem. Você precisa estudar mais o fundo para saber se ele está caro. Um argumento não basta, né? Esses são vários argumentos que você chega a uma conclusão, né? Mas esse é um argumento. Poxa, se o yield está, por exemplo, abaixo de 200 basis points da NTN-B, significa que ele pode significar que ele esteja caro. Ontem a gente tinha... Desculpa, eu não estou nem no dia você falar. Ah, pode falar, eu estou aqui de figurante. Ontem a gente teve um professor Arthur aqui, que é um professor, sim, explicou bastante para gente. E hoje a gente tem uma pessoa que faz análise. Um analista aqui, que realmente tem uma carteira recomendada. E eu vou fazer uma pergunta que eu não queria que você puxasse a sardinha pro seu lado, se fosse possível. Ok, vamos lá. Vamos lá. Eu queria saber se você acha que vale a pena a pessoa contratar um especialista para esse especialista escolher por ela e dar algumas sugestões de investimento, ou é melhor ela estudar, ela entender para ela escolher, pelo menos como um primeiro momento. Depende do nível de conhecimento dela a respeito do tema. Tá. Se ela não tem muito nível de conhecimento, ou ela não tem tempo para estudar, porque certas pessoas não têm tempo, não tem nenhum problema nisso. Tem várias, assim, a gente tem prioridades na vida, cada um tem a sua prioridade. Aí realmente talvez valha a pena ela pesquisar se é interessante fazer uma aquisição de um research, né? Seja várias casas que tem por aí. Se ela já tem conhecimento sobre o assunto, então ela consegue, por exemplo, estudar por conta própria e fazer a própria carteira. Então, depende muito do nível de conhecimento de cada pessoa. Tá, legal. Eu quero completar uma coisa que a gente estava batendo um papo aqui antes, você falou, achei muito legal. Lembrando que os researchs nada mais fazem do que uma recomendação. Ou seja, se você é iniciante, é o melhor caminho que você pode encontrar para você ter essa informação mastigada. Exato. E se você é avançado, tá? Intermediário, avançado, tá assistindo essa live, uma coisa que eu gosto muito de fazer é ter os research, porque o research vai me falar onde eu devo olhar um pouco mais. Exato. Então, ele tá, a carteira ali, sua carteira tem quantos ativos hoje? Hoje 8. 8 ativos, eu vou ali, pô, Jacinto falou 8, esses 8 ativos. Eu pego, eu falo assim, não, se ele falou, vale a pena eu considerar esses 8. Porque são aproximadamente 200 fundos imobiliários. 220, mais ou menos. 220, se eu não me engano. Eu trabalho com investimentos, mas a minha profissão não é passar o dia inteiro analisando fundos. A minha profissão é trazer gente para live, é pensar em um milhão de coisas. Então, só de eu ter essa ajuda, esse cara, no caso, Jacinto, falando, ó, tem esses 8 que vale a pena. Sim. Eu vou e dou uma olhada nesses 8. Mas lembrando que no final, quem toma a decisão... É sempre o investidor. Às vezes a gente estava até comentando aqui antes da live, né, que as pessoas encontram a gente na rua, isso aconteceu. Se você estiver com a gente na live, a pessoa que encontrou a gente na sua rua sabe de quem a gente está falando. E as pessoas querem dicas, que a gente, sim, acha isso incrível, é muito legal trocar essas informações com vocês. Mas a decisão é sempre do investidor. Exatamente, é sempre do investidor. Por mais que seja diferente. Tem uma forma muito boa, acho que o Jacinto, eu tenho isso por causa do meu nome, mas o Jacinto já deve ter escutado todos os trocadilhos do mundo com o nome dele. Né? Mas exatamente. Eu vou continuar escutando. E eu gostei muito que o cara mandou assim, já sinto lucros. Tem que ser, poxa. Então significa que você está fazendo o seu trabalho direito. Poxa, parabéns. Gostei. Exatamente. Teve uma... O Dudu, você estava fazendo uma explicação e você falou de operar vendido. O que é operar vendido? Operar vendido é o seguinte, Dudu, excelente pergunta. É o seguinte, é quando você acredita que o ativo ele vai cair, então você coloca o preço-alvo é mais baixo que o preço de mercado. Só que o seguinte,
Isso ainda não é para os fundos imobiliários, porque você não tem como apostar na queda. Por exemplo, o aluguel de fundos imobiliários ainda não existe. Derivativos, ou seja, put, que é a opção de venda, ainda não tem, né? Mas acho que nos próximos anos aí, provavelmente isso já vai ter no mercado. Aí realmente a gente já consegue dar um preço menor que o preço de mercado, enfatizando uma venda, sendo possível apostar na queda. Interessante. Né? Quer ver? O Alessandro tá mandando aqui sem parar. Fala os oito, já sinto, conta quais são os oito. Alessandro, eu queria te contar uma coisa que eu aprendi com a vida. Não peça para alguém de graça o que a pessoa gastou para aprender. Exato. Basicamente, esse é o trabalho dele, não é hora do jabá, mas se você quiser, você pode depois dar uma olhada na assinatura, a gente até mandou o link do site aqui. Exatamente. E vai ter presente relacionado a isso. Exatamente. Hoje. Então fique na live que a gente vai liberar para vocês, talvez, um presente. Será que vai ter? Acho que vai. Galera, quase 300 pessoas ao vivo aqui com a gente, mais 22 no Instagram. Ótimo. Primeiro, agradecer pela presença de todos. Estamos amando a live de hoje. Quem está chegando agora, acompanha. A gente está falando sobre fundos imobiliários. Hoje é nosso segundo dia de lives. Se você quiser saber mais, amanhã a gente fala tudo no Telegram. É só clicar no link que está na descrição e participar do nosso Telegram. E 8h30 da noite a gente vai falar, vai dar um presente para vocês, que vai ser incrível, do Jacinto. Em parceria com o IAB, e vocês vão amar, tenho certeza. Então fiquem e 3, 2, 1, deixem seu like, por favor. Vamos lá, perguntas. Uma pergunta aqui da Alice. Ela falou: quais setores mais prometem para 2020? Logística continua forte? Com a queda da Selic, FIIs de papel são boas opções à renda fixa? Responder a primeira pergunta, de setores, né? É o seguinte: como a economia ela tende a ter uma recuperação mais robusta para padrões Brasil, tá? Então a gente espera que basicamente o PIB cresça perto de 2% ao ano para esse ano. Então, eu vejo, por exemplo, shopping centers aí, interessante, porque basicamente o crescimento econômico é consumo, então as pessoas consomem mais. Então, o shopping ele é de varejo, é um agregador varejista, então ele pode se beneficiar disso, né? Logística pega carona com shoppings, obviamente, tá? No entanto, eu também vejo uma perspectiva bastante interessante para lajes corporativas. Isso na cidade de São Paulo, tá? Exclusivamente. Por quê? Porque na cidade de São Paulo você já tem poucas entregas previstas para os próximos anos, tá? Então é o seguinte, quando você tem poucas entregas previstas de lajes corporativas e edifícios, com uma perspectiva de melhora econômica, o que acontece? O aluguel ele começa a aumentar de preço. E a gente já está vendo isso em algumas regiões da cidade de São Paulo, em especial Itaim, Vila Olímpia, alguns da Berrini, Jardins, até próximo da Paulista. A gente já vê aumento dos preços de aluguéis. Então é o seguinte, quando você tem aumento dos preços de aluguéis, que você tem uma perspectiva de aumento dos rendimentos para os cotistas. Sim, sim. Né? Então, o rendimento nada mais é do que os aluguéis pagos todos os meses, né? Exatamente. E se, por exemplo, aquele fundo... estiver com as despesas tudo em dia, então elas não vão variar muito. Então, vai ter uma perspectiva de aumento do yield para o cotista. Então, shoppings, logística e lajes corporativas podem se sair muito bem, né, nos próximos anos, né? Que aula, hein? De setores. Sensacional. Assim, eu queria saber a sua opinião sobre... É uma... Meio que um... Não é um consenso, mas é uma coisa que o pessoal fala muito. A gente, em 2016, 2017, teve uma grande crise no Brasil. Sim. O Brasil, em tese, está se recuperando dessa crise. Sim. Recuperando dessa crise. A tendência é que cada vez mais tenham mais empresas, as empresas aluguem lugares maiores. Sim. As empresas, os shoppings tenham mais movimento. Sim. A gente pode considerar isso com uma grande possibilidade de 2020 pode ser um ano melhor que 2019 para os fundos imobiliários? Olha, é o seguinte, eu acho que o 2020 ele vai ser um ano bom sim, só que né, em termos de performance do IFIX, acredito que não vai ser tanto. Porque é o seguinte, o IFIX subiu 36% em 2019. É absurdo, né? Subiu muito. Mais que o Bovespa. Exatamente. Né? E o mercado se antecipou muito essa recuperação. Assim, e foi bastante intensa. Então é o seguinte...
Eu acredito que 2020 vai ser bom sim, só que é o seguinte, não vai subir tanto que nem subiu o ano passado. Muito provavelmente menos da metade. Mas aí você vai falar pra mim, mas poxa, menos da metade não é tão bom em comparação com o ano passado. Sim, é verdade, mas é mais natural. É mais pé no chão, né? É mais sustentável o IFIX crescer menos da metade do ano passado. Que provavelmente, na minha opinião, é o que vai acontecer, tá? E outra coisa, o IFIX ele vai mostrar ao longo do ano um pouco mais de volatilidade. Porque, assim, o ano passado o IFIX subiu meses e dias sem parar. 35%, né? No 36%, final? Ou seja, dias sem parar de subir. Isso não é normal. Ou seja, a correção uma hora ia acontecer. E ela veio. Ela veio. No mês. E já não é tanto que o IFIX chegou a cair perto de 5,5% em janeiro. Né? E muitos dias em fevereiro ainda continua essa queda. Só hoje, por exemplo, o IFIX voltou a subir. Se eu não me engano, subiu 0,52. Então, vai ter um pouco mais de volatilidade. O IFIX pode subir sim, mas de uma maneira bem mais sustentável do que o ano passado. E eu acho que vai ter uma. É o que você falou. Se tiver uma subida, é que hoje ainda não existe nenhuma forma de você acompanhar o IFIX, né? Não existe uma forma de você investir, entre aspas, um ETF, alguma coisa, por exemplo, sim. Disso, igual tem no Ibovespa. Mas se você for pensar que vai ter um crescimento de pelo menos metade do ano passado, uma conta de padaria aqui, 15%, 16% de aumento. Pô, Selic tá 4,25%. Sim, exatamente. Se tiver rendendo pelo menos a Selic mais um pouco, já torna o investimento interessante. E ainda mais que é um investimento que paga mensalmente. Exatamente. Né? A maioria deles distribui os rendimentos mensalmente. Eu digo a maioria porque existem alguns fundos que distribuem semestralmente. Uhum. Mas por que existem alguns fundos que distribuem semestralmente? Porque é o seguinte, a lei diz que o fundo imobiliário ele é obrigado a distribuir no mínimo 95% do lucro líquido ajustado ao caixa ao semestre. Uhum. Não é mensal. Mas aí é o seguinte, o que os gestores fazem? Eles suavizam isso. Como eles suavizam? Distribuindo os rendimentos mensalmente. Para não perder aquela quantidade significativa. Exatamente. Né? Por isso que em alguns meses, pessoal, os fundos imobiliários, eles tendem a distribuir mais do que o outro. Por exemplo, em junho, pode ser assim que ele distribui bastante, que na verdade a data de pagamento é em julho, né? Porque é sempre N-1, né? Tempo menos um, uhum. Sempre um atraso, né? Ele distribui bastante, mas lembre-se que tem a regrinha do semestral. Então, aquele dividendo não será recorrente. Alguns fundos fazem isso. É muito importante lembrar disso. É muito importante porque um dos maiores erros, entre aspas, que as pessoas cometem é falar assim, vou investir nesse fundo porque ele foi o que pagou mais rendimento no mês passado. Exatamente. Quando você vê isso, mas esquece de todos os fatores que influenciam o pagamento do provento ali, isso fica um pouco mais complicado. Eu perdi a pergunta. Aqui, o Fábio falou, a gente estava falando de IFIX. Sim. Mas o que significa o IFIX subir? Qual é a influência? O que é o IFIX e por que é importante ele subir? Eu posso completar a sua pergunta só para a gente balizar as outras respostas aqui? Bom, eu quero saber, quem está aqui na live? A gente tem 365 pessoas aqui com a gente. Mais 36 no Instagram. Mais 36 no Instagram. Eu queria saber, quem já investe em FII e quem não investe em FII ainda? Manda aqui para a gente hashtag já invisto ou hashtag não invisto nos comentários, por favor. Então, vamos responder a pergunta. É o seguinte, o IFIX ele é importante acompanhar, porque basicamente o IFIX ele é um índice do mercado de fundos imobiliários. É o Ibovespa dos fundos imobiliários. Uhum. Então, é importante acompanhar para você ter a sensibilidade de como está o mercado dos fundos imobiliários. Né? É interessante você ver também não só o IFIX em si, mas a composição do IFIX. Quais são os fundos que estão em IFIX? Porque basicamente, é a composição, assim, são os fundos que compõem o IFIX que fazem o mercado subir. Ou seja, que faz o IFIX. Não é um índice mágico que sai do nada. Exatamente, né? Porque o IFIX tem uma composição de fundos, né? Então, os principais fundos ali que sobem que fazem com que o índice, por consequência, suba também. Então, é muito importante acompanhar. Teve uma pessoa aqui que falou que assina já. Okay. O Jailson falou: Jacinto, sou assinante da carteira Funds Explorer e vale muito a pena. Aprendo muito. Aí ele fala, caso a taxa de juros venha a subir, uhum. Qual seria a performance dos FIIs? Provavelmente, assim, quantificar não tem como, mas obviamente que eu vou falar assim, se realmente a taxa Selic subir demais, algumas pessoas veem isso como, na verdade, um contraponto, porque é o seguinte, se um título, por exemplo, de renda fixa passa a ter, vamos dizer assim, um rendimento periódico maior, que era o que a gente estava acostumado a ter. Exatamente, né? Um rendimento maior, com menos risco, as pessoas naturalmente mudam para a renda fixa. É um ajuste, então as cotas caem. As cotas dos fundos imobiliários caem e o IFIX também. Tá? Isso pode acontecer porque é o seguinte, muita gente veio de renda fixa para fundos imobiliários. Então é natural que aconteça um movimento inverso quando a Selic suba. Isso é natural. Tá? Por um outro lado, olha só,
Ok, as costas estão caindo. Só que o seguinte, os contratos de aluguéis continuam, os locatários continuam, e o fundo continua e vida que segue. Tá tudo normal, só que você tem esse ajuste. Só que o seguinte, algumas oportunidades elas começam a ficar mais explícitas. Porque o fundo não perdeu o fundamento, como eu falo algumas vezes, não perdeu qualidade. O fundo continua. O contrato dura 5 anos, ou até 10 anos, ou até mais, dependendo do fundo. O locatário continua e está tudo ali. Ou seja, o fundo começa, vamos dizer assim, se tornar mais atrativo, começa a ficar mais barato. Uhum. E a cota começa a cair por um simples ajuste. Então pode ser que, e na verdade. Alto, exatamente. Tá lá, pode ser tá que, na verdade, alto. Seja uma oportunidade. Então é o pensamento inverso, né? Engraçado. É, né? O pensamento inverso. E as pessoas às vezes ficam desesperadas com a queda, né? Exatamente. Óbvio que tem pessoas por uma questão de perfil, tá? Que eu, claro. Eu não acho que vale a pena porque a taxa Selic tá no patamar muito interessante, sem nenhum problema. Agora, por outro lado, é interessante falar também que o fundo imobiliário, além dos rendimentos pagos periodicamente ao mês, você também está sujeito à valorização da cota. Então pode ser que a cota valorize muito e te dê um ganho de capital interessante. Sabe uma coisa que eu gosto muito de fundo imobiliário? A gente, você está falando aí, uma coisa que me chama a atenção, que é, acontece uma queda, acontece uma alta, as pessoas elas ficam assustadas, mas os contratos seguem, os aluguéis seguem, tudo segue. Tudo segue. Agora, quando a gente fala de ação, por exemplo, você não faz ideia qual vai ser o lucro do Itaú, por exemplo, no próximo mês. É verdade. Você não sabe quanta cerveja Ambev está vendendo. Você simplesmente tem um palpite. Nos fundos imobiliários, não. No fundo imobiliário você tem a noção desses contratos, exato. Você tem a noção de inadimplência, então você tem muito mais dados, uhum. que pode te ajudar a tomar a decisão de precificar esse fundo ou não. Sem dúvida. Isso sem dúvida, porque, poxa, o contrato, assim, o tipo dura no mínimo 5 anos, mas tem o atípico que dura 10 anos ou mais, dependendo da operação do locatário, você já consegue, por exemplo, com algumas premissas, fazer a projeção para o aluguel do próximo mês. Porque é simples, né? É basicamente simples. Quando você quer fazer uma projeção mais de longo prazo, a única coisa, assim, dependendo do contrato, que você tem que ter em mente, se o contrato for atípico, é mais fácil ainda, ele reajusta anualmente por índice de inflação, seja ele IPCA ou IGPM, que é o índice de aluguel. E pronto, você já consegue projetar e você já consegue fazer um valuation do fundo ali, né? Pelos próprios aluguéis projetados, pelos próprios, por exemplo, dividendos projetados. Existe algo chamado modelo de Gordon, que é o modelo de desconto de dividendos, que ele acha o preço de uma ação ou de um fundo imobiliário por meio dos dividendos distribuídos. Então, pelos dividendos distribuídos, já é possível, por exemplo, achar um valuation do fundo. Né? Não, muito legal isso. Ó, o Rodrigo ele falou que recebeu os primeiros 60 centavos de rendimento de FIIs e ele está adorando estudar esse assunto e falou que a gente está de parabéns. Muito obrigado, Rodrigo. É isso aí, assim, é só o começo. Você vai receber periodicamente, todo mês, assim. É o seguinte, o que eu falo? É interessante, Rodrigo, você também reinvestir esses dividendos que você tem, tá? Pega esses 60 centavos por cota e reinvista no próprio fundo ou outro fundo que está no seu radar. Então, sempre reinvista os dividendos, porque basicamente é os juros compostos, né? Claro. É os juros compostos trabalhando para você. Duas coisas muito legais para a gente falar aqui. A primeira é até um usuário chama China Zil Imports, ele já mandou umas 3 vezes, que ele começou há um mês nos FIIs e a primeira pessoa que ele ouviu quando foi pesquisar foi o Jacinto. Depois disso ele já acompanha, ele assina o Funds Explorer e já tem uma carteira com cerca de 10 fundos. Oh, muito obrigado, isso, muito interessante, muito interessante. Isso, e eu gostei de uma pergunta do Giovanni, que ele mandou assim, Jacinto, o quanto que deve pesar a taxa de administração na hora que você está avaliando um fundo? Assim, ela pesa assim, mas eu também vejo uma coisa. Se a taxa de administração está, vamos dizer assim, é alta, que eu digo, né? Assim, maior que 1%. Só que o fundo entrega, eu não vejo tanto problema. O problema é quando a taxa de administração fica na faixa de 1% ou mais e o fundo não faz, vamos dizer assim, não tem um yield interessante, ele não está conseguindo entregar muito resultado. Assim como qualquer fundo de investimento, não exatamente, só imobiliário. Exatamente. Né? Fundo de ações, então, fundo multimercado. Perfeito. Ou seja, eu vejo a taxa de administração e vejo o yield. Ora, se o yield é bastante alto, se a taxa de administração é bastante alta, mas o yield é alto e está entregando, ok. Ou seja, está entregando sem nenhum problema. Agora, se tiver alta e não está entregando, é um ponto negativo do fundo imobiliário. Então é o seguinte. Além disso, você tem que pesquisar o seguinte, a taxa de administração vis-à-vis o tipo de gestão. Poxa, a gestão é passiva, se a taxa de administração é alta e a gestão é passiva, por exemplo, que tem um edifício só, ou por exemplo, além de ter um edifício só, no caso que é o monativo, todos os espaços estão locados. Poxa, então não faz tanto sentido, porque basicamente é o seguinte,
Quando tem algum espaço para alocar, o administrador contrata um consultor imobiliário que procura um locatário do mercado e traz de volta e está tudo certo. Uhum. É um prestador de serviço. E, poxa, a administração, a taxa de administração estar alta nesse fundo faz sentido. Isso, para mim, já sinto que não faz. Então, é o seguinte, se a taxa é alta, o IVA tem que ser alto. Se a taxa é baixa, ela tem que corresponder conforme a taxa. Senão, não faz sentido, a meu ver. Eu peguei aqui, eu dei uma olhada na galera que mandou já invisto, não invisto. A maioria das pessoas já investe, tá mais ou menos uns 65-35 aqui. Okay. Queria pedir para você que já investe, que você mande a sua pergunta pensando no seguinte: o que você acha que você precisa saber para investir melhor? E de novo, eu não quero que você pergunte esse fundo vale a pena ou aquele fundo vale a pena. Fala, não, eu gostaria de entender esse quesito para investir melhor. Manda aqui que eu faço a pergunta para o Jacinto. E para você que ainda não investe, eu quero que você me mande a seguinte pergunta. Desculpa, a seguinte resposta. Por que que você ainda não investe? Qual o seu principal medo de investir em fundos imobiliários? Também que eu vou pegar aqui e a gente vai bater um papo com o Jacinto sobre isso. A Taz Rodrigues falou: as quedas já acabaram? Porque janeiro foi um mês um pouco de queda. Sim, né? A queda de janeiro foi bastante intensa, foi 5,42% o PIX, mais ou menos. Eu acredito que as quedas ainda podem continuar, tá? Assim, ou seja, nas próximas semanas, eu acredito, tá? Que o IFIX ainda trará volatilidade. Ou seja, tem dias que o IFIX vai cair, tem dias que o IFIX vai subir. Obviamente que eu acho que, vamos dizer assim, essa percepção de realização de lucro ainda não terminou. Então é o seguinte, provavelmente nas próximas semanas o IFIX ainda vai cair mais do que subir, a meu ver, tá? Porque ainda passou pouco tempo, a gente está no começo do ano ainda. Então tem muito, por exemplo, investidor ou investidor institucional, por exemplo, que ainda está realizando alguns lucros. Então, assim, e fundo imobiliário, tá? Infelizmente não tem essa liquidez tão intensa que a gente tem as ações. Então, quando um investidor grande está, por exemplo, vendendo uma posição, a cota cai. Isso é bastante comum, tá? Por exemplo, o que eu venho observando nos últimos dias é que na parte da tarde do pregão, eu vejo uma pressão de venda, nos últimos dias, uma pressão de venda muito grande, tá? Obviamente que ela pode continuar, mas eu já estou vendo ela diminuir um pouquinho. Então é o seguinte, provavelmente vai ter ainda um pouco de volatilidade, mas é normal, porque é o seguinte, novamente, né? Ano passado foi um movimento de alta extremamente incomum e dificilmente vai se repetir. Ah, então, eu acredito que ainda esse sell-off ainda pode estar acontecendo, tá? Gente, tem muitas perguntas chegando aqui. Muitas. A galera tá muito engajada, estou adorando. Temos 435 pessoas na live agora, mais 40 no Instagram. Então eu quero que vocês parem agora para deixar um like. A gente tem só 150 likes. Então deixa um like, porque isso vai impulsionar nosso vídeo. E manda esse link para aquele seu amigo que tá querendo ganhar dinheiro com aluguel todo mês. Sabe, quer comprar um prédio, quer comprar uma casa, não tem dinheiro? Fundo imobiliário vai te ajudar com isso. O Thiago Breda, ele participou da live de ontem. Então, pô, que legal que você tá aqui de novo. E tem muita gente que participou da de ontem. Sim. Legal saber isso de vocês. O Thiago falou assim, ele falou um fundo aqui, mas acho que não é por causa do fundo que eu peguei a pergunta. Ele falou, por que tem uns fundos que custam cerca de R$11,00 quanto a cota, quantos outros podem custar acima de 100? Isso é basicamente uma estruturação do próprio fundo, né? Porque é o seguinte, se você for ver, até já sei basicamente o fundo que ele está falando. É que eu quis evitar aqui. Não, eu até já sei mesmo, não tem nenhum problema, eu respondo com todo prazer, tá? É o seguinte, se você for ver esse fundo, se você for pegar no informe mensal dele, o número de cotas disponíveis no mercado, ele é muito maior do que os outros fundos. Por exemplo, um fundo que tem a cota basicamente a R$100,00, ele tem, por exemplo, 7 milhões, 5 milhões de cotas no mercado. Agora, esse tem mais do que o dobro. Tem 12 milhões. Então, é o seguinte. Então, o cota tem um menor valor. Isso depende da estruturação, né? E também da estratégia. Porque é o seguinte. Alguns estruturadores, basicamente, são várias empresas que participam de uma estruturação de um fundo, né? Eles falam assim, olha, já que a gente vai fazer um fundo para o varejo, para as pessoas físicas, vamos, por exemplo, emitir um pouco mais de cotas para o valor da cota ser menor e mais atrativo. Isso é uma estratégia, sem nenhum problema. Temos fundos assim. Obviamente que o mercado ele acostumou com um padrão, que é basicamente o padrão 100.
né? Ou seja, trazer para a base assim, porque fica mais, vamos dizer assim, mais comum e mais fácil do investidor entender. É, mas é basicamente isso, tá? Tanto que alguns fundos têm, por exemplo, um desdobramento, um agrupamento para trazer o preço do ativo para a base 100. Eu acho muito importante isso que ele falou, porque você não deve considerar que um fundo é melhor que o outro, porque a gente, às vezes a gente vai no restaurante e pega a cartela de vinho e fala assim, não, esse vinho mais caro é o melhor. No fundo, isso não é uma verdade, porque você não sabe quantas cotas estão sendo, são disponíveis daquele fundo no primeiro momento, quando você está só vendo o preço. Então, toma cuidado um pouco quando você for fazer esse tipo de comparação. O Peirol perguntou aqui para a galera, estou acompanhando as respostas de vocês, quais eram as dúvidas, né, de quem já investe e quais eram os medos de quem ainda não investe. Teve uma pessoa aqui que me chamou a atenção, foi o Thales. Ele falou, eu não invisto porque eu não sei como pagar o imposto de renda e eu não sei como declarar depois. O que você tem para dizer para o Thales? Assim, olha, Thales, isso é um medo de muitas pessoas, tá? Então, assim, você não está sozinho, tá? A gente precisa aprender a fazer as coisas. Então é o seguinte, eu acredito que a gente sempre é capaz de aprender coisas novas, sempre, sempre. Basta querer, querer fazer um planejamento. Assim, você precisa assim, estudar, meter um tempo só para você, para que você possa estudar e aprender como fazer isso, tá? Obviamente, é porque é o seguinte, eu entendo a preocupação dele, porque tem muita gente que tem medo de fazer algo errado e cair na malha fina da Receita Federal. Você pega pelo leão, né? Exatamente. A malha fina é basicamente uma explicação adicional que você tem que dar para a Receita Federal, né? Então, também, se acontecer, não é o fim do mundo. Não é o fim do mundo, é uma explicação adicional só. Tá? Então, então é o seguinte, tem um tempo para você, né, estudar. Tá? Assim, uma dica que eu posso dar para você é o seguinte, estude o mesmo assunto com várias fontes. Então, por exemplo, o fulano X, fulano Y, fulano Z, fulano T, pronto. Você pega todas essas pessoas e estuda o mesmo assunto. Tá? Como fazer a declaração de imposto de renda para a FII? Veja esse mesmo assunto 3 ou 4 vezes, aí você vai criando familiaridade e vai criando, por exemplo, um norte sobre os conceitos que eles estão ensinando. Aí você pode começar bem pequeno a investir e, por exemplo, na primeira venda que você fizer, você faz esse teste. Dessa venda, faz a recolha da DARF, a declaração, e aí você se sente um pouquinho mais confortável, porque fazendo, tá? A gente se sente mais confortável. Obviamente que... Tudo é prática, exatamente, né? Na primeira vez, você sente um pouco de medo, tem medo de errar, mas é o seguinte, na primeira vez, muita gente erra, e é normal. Errar que eu digo assim, não entende um pouco direito o conceito X ou outro conceito Y, não tem problema. Acho assim, a gente precisa ter só um pouco de planejamento, estudar e estudar por várias fontes, né? Assim você tem mais segurança do que você está estudando. O Adilson e o Luiz Felipe fizeram duas perguntas mais macro, mais de economia, tá bom, sobre o que a gente estava falando antes. E eles já repetiram várias vezes, por isso que eu vou falar com as perguntas aqui deles. Ah, ok. O Adilson, ele falou, todo começo de ano acontece esse tipo de ajuste, de realização? E o Luiz Felipe falou, qual é o efeito do coronavírus nos FIIs? Respondendo a primeira pergunta, nem sempre acontece. Tá? Assim, o que aconteceu em janeiro foi fruto, basicamente, da performance do FIIs no ano passado. 36% é muito alto, tá? É muito alto e realmente a correção mora ia acontecer, tá? Isso é natural. Obviamente que, como virou o mês para janeiro, as pessoas aproveitaram e realizaram a posição o mais cedo possível, porque sim, as pessoas têm medo. Poxa, se eu realizar minha posição muito tarde, eu posso não conseguir uma realização interessante. Então é o seguinte, as pessoas acabam realizando um pouco mais cedo, tá? E a outra pergunta sobre o coronavírus, eu acho insuficiente pelo menos no momento, tá? Os fundos imobiliários têm muito mais relação, por exemplo, com a atratividade dos títulos de renda fixa, tá? Do que, obviamente, o coronavírus. Acho insuficiente no momento para realmente ter algo surpreendente nesse caso que possa impactar o mercado de fundos imobiliários. Legal. Acho que respondeu bem a Dilson, Luiz Felipe, fala aí pra gente. E, gente, como prometido, chegou a hora. Estamos passando da metade da live e nós temos um sorteio aqui hoje. Exato, temos um sorteio. Mais um sorteio pra vocês. É muito simples de participar, estamos enviando o link nesse exato momento no bate-papo. E o que vamos sortear, Jacinto, fala pro pessoal. Eu vou sortear uma assinatura gratuita do Fund Explorer. Um ano para você acompanhar os relatórios do Jacinto, acompanhar as carteiras. Para quem pediu para ele falar as 8 ações, se você quiser descobrir, é só entrar nesse link e aprender
Como você faz para participar do sorteio? E assim, é muito simples, é pelo Instagram, então tem que seguir o Yup, seguir o Jacinto, seguir o Fans Explorer, deixar um comentário lá, você já tá participando, é totalmente gratuito. E ontem eles brigaram com a gente até, o pessoal aqui da equipe brigou. O resultado sai no dia 19, tá? Não é hoje o sorteio, não é agora. Vocês têm a semana inteira para deixar os seus comentários, pode marcar quantos amigos vocês quiserem. E a gente acabou de mandar o link. Então é um sorteio, uma assinatura de um ano dos relatórios do Fans Explorer. Perfeito. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então vamos lá, post está no ar, Instagram está no ar. Temos 470 pessoas ao vivo aqui com a gente, mais 40 no Instagram. Quem está acompanhando desde o começo, né, ótimo, estejam aqui com a gente. Quem está chegando agora, depois a live fica disponível caso vocês queiram assistir. Perguntas. A mesma pessoa que falou que começou por causa a assinatura do Fans Explorer mandou uma outra pergunta que ela mandou. Existem várias coisas para ver, mas qual que seria a primeira, na sua opinião, que deve ser observada na escolha de um FI? Olha, excelente pergunta, porque assim, realmente existem várias coisas, mas eu olharia a capacidade de geração de renda, tá? Ou seja, os contratos de aluguéis, né? Ou, por exemplo, as participações do fundo, porque, por exemplo, o fundo tem participação em shopping, então assim, a capacidade de geração de renda. Como está essa geração de renda do fundo ao longo do tempo, ao longo dos últimos 12 meses, ao longo dos últimos 24 meses, por exemplo. Então eu olharia a capacidade de geração de renda. Legal, muito bom. Diferente. Muito bom. A Fabiola mandou também aqui. A diversificação de uma carteira deve ser balanceada pela quantidade de cotas num fundo ou pelo valor investido em cada fundo? Opa, eu gostei dessa. Pergunta. A diversificação, a meu ver, ela se dá pelos setores que você investe, pelos setores de atuação. Porque é o seguinte, dentro dos fundos imobiliários, existem vários setores. Shopping, lajes corporativas, galpões logísticos, galpões industriais, universidades, hospitais, hotéis, cemitérios. Então é o seguinte, a diversificação se dá pelos setores que você investe. Okay? Então é o seguinte, quanto mais fundos imobiliários de mais setores, mais diversificada está a sua carteira. Tá? Lembrando que não adianta, por exemplo, você ter 30 ativos, 40 ativos e não acompanhar. Eu acho o seguinte, existe sim a diversificação, só que você, investidor e investidora, tem que fazer uma seleção sim. Por quê? É muito simples, você não consegue acompanhar tantos ativos, sim. Assim. Você tem as outras prioridades, você trabalha o dia inteiro, né? Você não é um analista, né? Exatamente, você chega em casa e entende, mas você não tem tempo para acompanhar. Né? Então é o seguinte, obviamente que tenha diversificação, obviamente, mas tenha uma quantidade de fundos que você consiga acompanhar, né? O Osmar, que acho que ele já acompanha o Jacinto, porque ele falou assim, o melhor é diversificar por setor e não em quantidade. Exato. Porém, prioridade também é você gostar do fundo e conhecer o gestor. Perfeito, exatamente. Obviamente que as pessoas, elas têm, assim, podem falar assim, você pode, por exemplo, entrar em contato com o gestor, fazer algum contato um pouco mais direto via e-mail, telefone. Obviamente que nós analistas, a gente já conhece muitos gestores, então a gente tem um pouco mais de familiaridade. Só que o que o Osmar falou é muito interessante. Se aproximar do gestor, se você puder, é muito bom. É muito bom, porque assim você consegue sentir o que o gestor está falando, como é que ele vê o fundo. Obviamente que ele vai ser uma pessoa que vende o fundo para você, mas obviamente é interessante você ver o que ele tem a dizer de uma forma mais detalhada do que nos próprios relatórios. E às vezes nem só sobre o fundo. A gente gosta de falar aqui que os gestores às vezes posicionam sobre outras coisas, sobre sim. macroeconomia, sim, sim. o que eles pensam de política e sim. coisas do tipo, para você também conhecer exatamente. Como ele gerencia aquele fundo. Exato. Isso pode ser importante também. Mais perguntas. Eu quero mandar, tô mandando o link aqui agora. Galera, se você não quiser perder nada que tá acontecendo nessa semana de fundos imobiliários, eu mandei o link para vocês do nosso Telegram. Lá a gente tá falando de tudo, passando um resumo da live no dia seguinte. Então não deixa de participar. E depois eu quero dar uma pergunta pro Jacinto, que eu acho que ele vai brilhar nessa. Você levanta aqui, ele corta. O Dudu mandou assim: eu acho mais difícil escolher os FIIs. Para escolher ações, você conhece as empresas e até pode ser usuário delas. Uhum. Mas como eu, que moro em Recife, okay. vai saber sobre os prédios em São Paulo? Vai saber sobre os FIIs? É o seguinte, nesse caso, assim, tem um ponto bastante interessante que eu concordo, que basicamente você pode ser consumidor de produtos dessas empresas, né? Só que no fundo imobiliário, você pode conhecer o prédio, por exemplo, em que você pode trabalhar.
Obviamente, o que você trabalha, perdão. Obviamente que existem muitos prédios que são em São Paulo. Só que é o seguinte, os prédios, você consegue saber onde eles estão em São Paulo. Né? E você consegue, poxa, você consegue ter foto, por exemplo, você consegue ver no Google a foto do prédio e onde ele está localizado. Né? É no condado da Faria Lima, por, não é? Exatamente, o condado da Faria Lima, ou ao redor do condado ali, então você consegue ver de fato aquele prédio, e você consegue ver, por exemplo, se aquela localização é boa ou não. Né? Assim, obviamente que perto da Faria Lima, no condado que a gente chama aqui, os paulistanos, poxa, é uma localização muito boa. Né, que os preços estão subindo, sim. Né? O fundo imobiliário ele é mais simples de entender, porque basicamente é um contrato de locação. É um contrato, assim, é um fundo, é uma comunhão de recursos, que é um fundo de investimento que investe em um imóvel que retorna para os seus cotistas rendimentos oriundos do lucro, que por sua vez, né, vem do contrato de locação. O contrato de locação é simplesmente um aluguel que muita gente entende. Então ele é mais simples de entender, ele é mais simples de, vamos dizer assim, de assimilar, né? Obviamente, a meu ver. Eu acho que tem um lugar, um jeito muito bom também para as pessoas fazerem isso, né? Tem um site aí que eu já ouvi falar. Ah, o Fundo Explorer. É bom, né? Esse cara? Mesmo, é bom, cara. Né? Eu acabei de jogar aqui um fundo. Ontem a gente deu uma tarefa para a galera na live. A gente falou um fundo que era o HGLG11. Sim. A gente não falou por recomendação nem nada, porque a gente falou que a gente queria que as pessoas aprendessem a, sim, analisar um fundo. Sim. A gente passou esse fundo e falou: entra lá, lê o relatório e comenta no nosso fórum lá. Então, eu te dou essa mesma tarefa. Entra no Funds Explorer, eu vou jogar o link aqui agora na descrição, e você também consegue conhecer mais sobre fundos. Eu estou olhando aqui, por exemplo, o HGLG11, tem videozinho, tem texto, tem foto, tem uma série de coisas. Então, não é porque você não mora em São Paulo, porque quem mora em São Paulo também, eu duvido que foi visitar algum fundo já. Na maioria das vezes. A não ser que você analisa, ok, eu já fui visitar, obviamente, mas nem todo mundo vai. Alguém já foi visitar um FII? Quero saber. E não vale falar que foi no shopping. Ah, eu fui no shopping, que é o FII. Não, o shopping é bem bastante tranquilo. E agora, prédio comercial é um pouquinho mais, vamos dizer assim, mais complicado, porque assim, você tem empresas ali. Você não pode simplesmente entrar num prédio assim, eu vou ver o fundo imobiliário. Eu sou cotista. Exatamente. Assim, você é cotista, ok. Só que o seguinte, o que a lei do fundo imobiliário faz? Que a lei 8.668 de 1990. O cotista não tem o direito real sobre imóvel. Simplesmente fazer, eu sou cotista, eu vou entrar aqui, eu vou dormir aqui. Não, você não pode fazer isso. Existem empresas que alugam espaço ali. O espaço é particular delas. Então, as empresas alugam. E além disso, você tem a força da lei. Então, simplesmente você não pode fazer isso. E muitos prédios, você simplesmente não pode tirar foto. Existem segurança. Existe um circuito interno fechado de TV. Assim, tirar foto, lembre-se, é suspeito. Loucura, né? Então, assim, tem que às tomar cuidado. As pessoas acham que patrimônio público. Exatamente. Né? E lembre-se, muitos desses edifícios têm segurança. Então, você pode, por exemplo, se dar mal com segurança. Se o segurança ver você tirando foto de um prédio, coloque-se no lugar dele. O que, que ele vai pensar? Né? Então, assim, tem que tomar cuidado. Eu gostei muito dessa pergunta do Dudu. Achei essa explicação incrível. E eu vou mais além. Eu acho que ações realmente a gente pode usar, né? Então, sei lá, eu bebo cerveja, eu vou comprar Ambev, tenho um plano de saúde da Qualicorp, assim por diante. Mas fundos imobiliários, você também pode ir por setor, né? Exatamente. Então, por exemplo, se você é uma pessoa que acredita no consumo, que você vai a shoppings, que você não acredita tanto no e-commerce, que você compra essas coisas mais fisicamente, você pode pegar um fundo de shoppings, por exemplo. Pode. Ou se você acredita mais que o setor de hospitais, de saúde vai crescer, você pode pegar um fundo de hospital. É também uma forma de você se identificar um pouco com o seu investimento, né? Exatamente. Um setores que você acredita, você pode ver se existe um fundo imobiliário que tem algum ativo, dentro desse setor, e você pode pesquisar a respeito, isso sem dúvida. A Daniela falou: se eu fosse comprar os FIIs de todos os shoppings que eu visito, meu patrimônio não daria conta de tanto investimento. Exatamente. Obviamente que, assim, os fundos imobiliários de shopping são fundos muito grandes. Alguns, por exemplo, têm, assim, tem multiativos. Óbvio que tem alguns que tem um ativo só, mas tem uns que tem vários ativos, vários shoppings. Então, vários estados, até. Exatamente. Às vezes. Então, geograficamente fica bem complicado visitar todos os ativos do fundo. Exatamente. Que mais temos? O Bruno mandou uma aqui, eu vou falar porque o Jacinto merece depois da aula que ele está dando. Bruno Rodrigues mandou: mestre Jacinto, o melhor analista de FIIs do Brasil. Muito obrigado, Bruno. Gente, 480 pessoas na live. O nosso sorteio já tem 140 comentários. Então você já tem.
as suas chances de ganhar estão diminuindo, então corre lá pro Instagram. O Perol vai mandar de novo aqui o link. E não vamos ficar marcando só aqueles amigos que não têm interesse. Marca aquele seu amigo que fala, poxa, tem interesse em começar a investir. Faz ele dar esse primeiro passo. Bota ele vai cair no Instagram. Bota lá pra ele. Fala assim, ó, você tá precisando. Bota lá, porque é só deixar um comentário, é muito fácil seguir a gente, as regras estão lá. O Maurício tá mandando muitas perguntas. É, Maurício, a gente não vai falar de fundos específicos aqui hoje. A gente tá focando... O Jacinto, ele é analista. Ele tem os relatórios, as análises deles que vocês vão acompanhar com certeza. Mas aqui a gente tá focando em dúvidas para realmente vocês Exato. Começarem a investir, para vocês perderem o medo. Esse é o objetivo dessa semana. E não, não só... é a gente chegar aqui e dar um nome para vocês. Exatamente. E não só começar. Se você já investe, quer saber alguma dúvida que vai te levar para o próximo passo, como uma pergunta que eu vou mandar aqui agora, pode mandar ela que não tem problema nenhum. Exatamente. A Verônica mandou assim: qual o momento certo para vender um FII? Excelente pergunta. Complicado. Não é complicado, mas é obviamente que é uma pergunta muito interessante e o investidor e a investidora tem que saber assim. Momento de vender o FII, por exemplo, quando ele já valorizou muito demais e você, investidor e investidora, não vislumbra uma valorização da cota e nem no dividendo. Ou seja, valorizou tanto e eu não vejo mais para onde ir a cota, nenhum dividendo. Então, você fala assim, pode... até achei estranho esse crescimento todo. Exatamente. Inclusive aconteceu com o ativo da carteira do Funds Explorer, tá? que no caso do ano passado eu recomendei a venda. Tá? Então é o seguinte, valorizou tanto e não, você não vê mais potencial e você vende, tá? Ou, por exemplo, quando o fundo ele perde um fundamento, uma qualidade de forma perene. Ou seja, ele não vai voltar atrás, né? Vou dar um exemplo. O fundo, ele adquire um ativo numa localização muito ruim e a receita, né, do ativo da localização ruim, ela é majoritária na receita total do fundo. Isso é complicado. Obviamente que você vai pensar assim, por que o gestor fez isso? Pode ser que ele tenha levado a tese do gestor seja preço, porque ele comprou um ativo barato. Pode ser. Agora, por exemplo, quando ele, assim, voltando, né, o raciocínio, quando ele perde um fundamento, tem uma vacância física muito alta e um período prolongado de tempo numa região que economicamente está muito ruim. Ou, por exemplo, quando sai um gestor renomado de um fundo e vai para outro. Ou, por exemplo, quando acontece alguma coisa no imóvel que demanda uma reforma tão intensa que ele retém dividendos, tá? Então, isso são alguns motivos da venda. Ou, por exemplo, o fundo será liquidado. É, assim, será liquidado não porque o fundo, vamos dizer assim, quebrou, não, porque o imóvel será vendido. Isso acontece, tá? Por exemplo, o fundo tem um imóvel e vem alguém de fora, um outro fundo, um outro investidor institucional, e faz uma oferta pelo imóvel daquele fundo. Isso acontece, isso é absolutamente normal. Absolutamente, porque é o seguinte, daqui em diante, o fundo assim, vai ser liquidado e vai ter um prazo. Tem X meses, aí depois o fundo vende o ativo e não tem mais ativo do fundo e o fundo é liquidado. Tá? Então, assim, dependendo de como tiver o mercado, você pode vender a cota, extrair um ganho de capital, realizar o lucro, poxa, e ficar contente com isso, acontece. Né? Ó, o Edu fez uma pergunta que eu queria fazer, então eu vou fazer aqui para você. O Edu perguntou: Jacinto, você teria ou tem, que é a minha dúvida, imóvel físico para moradia e locação? Não, eu não tenho. Eu tenho só fundo imobiliário. Opa! E você não pretende comprar, não está nos seus planos? Assim, financeiramente, eu já fiz algumas continhas. Dependendo do seu nível de vida, tá, do seu nível de gastos, vale a pena ter fundo imobiliário do que morar de aluguel. Do que ter, perdão, casa própria. A gente já fez essas contas. Dependendo do seu nível de vida, tá? Porque, obviamente, depende da cidade onde você mora, se depende do seu nível de gastos, não, tá? Por exemplo, obviamente que como eu moro em São Paulo, o custo de vida é muito maior do que uma cidade, por exemplo, no interior do estado. E um apartamento é muito caro. Exatamente, né? É muito maior e vou ter que ter mais dinheiro investido em fundo imobiliário para ter mais rendimentos, tá? Então, essa conta, ela vale assim a pena dependendo do seu nível de gastos, tá? Então, sempre depende. Obviamente que... quando você mora de aluguel e você tem rendimentos de fundos imobiliários que pagam esse aluguel, você tem algo que é, vamos dizer assim, que é muito bom, que é a liberdade. Você pode, por exemplo, morar perto do trabalho. Poxa, assim, ir a pé para o trabalho. Você aluga um apartamento do lado do trabalho e com os rendimentos dos fundos imobiliários, você paga o aluguel desse apartamento e ainda sobra. Então, poxa, lembre-se que tem que incluir na conta não só o aluguel, mas de IPTU e condomínio, tá?
E em algumas localizações você tem laudêmios, né? Que são as taxas municipais que o município cobra. Então você tem que, tudo isso tem que incluir na conta, tá? Então, assim, a liberdade que você tem é absurda. Você vai para simplesmente qualquer lugar, né? Mas lembre-se, tá? Assim, obviamente que no aluguel, né, que você está alugando a sua casa, só veja o contrato antes, porque você pode ter algumas multas, tá? Se eu não me engano, assim, em muitos contratos, por exemplo, ou aquele contrato da cidade de São Paulo, são 30 meses. Se você sair antes de 12 meses, você tem uma multa para pagar de mais ou menos aí 3 aluguéis, tá? Obviamente que esse é o padrão. Então, se você conversar diretamente com o proprietário, você pode negociar e sair muito mais fácil, né? Mas, obviamente, que tendo um aluguel, tendo um investimento em fundos imobiliários e pagando pagando um aluguel com os rendimentos de fundos imobiliários é muito bom. E, realmente, se você fizer a conta, ajustando o seu padrão de vida, vale a pena sim. Eu acho que a conta, a gente até brinca aqui, que se você fizer sempre a conta na ponta do lápis investindo, o fundo imobiliário, o aluguel sempre acaba valendo um pouco mais a pena se você investir o dinheiro. Mas também as pessoas nunca podem deixar de esquecer, eu estou falando isso porque já teve várias discussões em live depois, que também tem o quesito emocional. Tem gente, o brasileiro é muito apegado ao imóvel, que tem gente que não vai suportar para o resto da vida ir no almoço de domingo e falar que não comprou um apartamento ou uma casa. Tentar justificar. Exatamente, assim, muita gente tem. É interessante você tocar um ponto emocional, porque é o seguinte: o imóvel, além do Brasil ser muito pegado imóvel, né? Assim, por questões econômicas do passado, o Brasil foi um país de hiperinflação, então o imóvel é algo que, assim, protegia da inflação alta, enfim, né? E o imóvel, para muita gente, é algo, vamos dizer assim, é como se fosse um sucesso, né? Sim. Eu comprei um imóvel, poxa, eu tive sucesso na minha vida, eu comprei um imóvel, né? Poxa, eu que tenho um imóvel. Mas só lembrando, tá, pessoal, que quando você tem um imóvel e se financia, ainda não é seu, tá? Lembrando, tem que lembrar isso, né? Mas, poxa, muita gente vê o imóvel como algo que é de sucesso pessoal, então, e além de proteger da inflação, porque o aluguel é ajustado pela inflação, né? Então, o brasileiro tem isso, né? Então, assim, vamos dizer assim, um pouquinho de ego. Poxa, eu tenho um imóvel, eu consegui comprar uma casa própria. Então, assim, se realmente o fator emocional pesar mais, aí assim, tudo aí, bem, não também tem nenhum problema, não dá pra convencer a pessoa, claro. Porque tem esse emocional muito forte. Agora, na ponta do lápis, realmente, se fizer conta e fizer certo, poxa, o fundo imobiliário ele vai render mais, tá? E lembre-se que o próprio aluguel, algumas pessoas compram um imóvel físico, tá? E vivem de aluguel, muita gente faz isso. E lembrando que o aluguel, no caso, ele tem um carnê-leão, né? Exatamente. Nunca tinha escutado essa expressão, carnê-leão. Gostei. O carnê é antigo, é carnê-leão, né? Você tem um imposto para pagar. Fundo imobiliário, pelo menos até o momento, os rendimentos são isentos de imposto de renda para a pessoa física, observada três condições, tá? Primeiro, o fundo imobiliário tem que ter no mínimo 50 cotistas, negociado em mercado de bolsa de valores, e o beneficiário não pode ter mais de 10% das cotas do FII. Então, nesses casos, é isento. Exato. E assim, a gente está falando aqui, óbvio, no caso de a pessoa investir esse dinheiro, que ao invés de financiar, ela vai estar investindo, os proventos do fundo imobiliário, ela está pagando o aluguel. Se você só está morando de aluguel e não está investindo nada, também não é o caso. A gente está querendo dizer aqui o que seria o cenário de você investir o dinheiro no imóvel, né? Exato. E não o contrário. Muito legal. O que mais temos de perguntas? Temos várias perguntas de iniciantes, mas eu vou compilar três perguntas de iniciante em uma simples. As pessoas querem saber, para quem está começando e ainda está em dúvida, um FOF, né, um fundo de fundos, é uma interessante opção? Era diversificado o suficiente para iniciantes? Sim, é sim. Tá? Para quem é iniciante, o fundo de fundos imobiliários ele é interessante porque você compra uma cota, né, e o investidor é investidora, ele já está automaticamente diversificado, porque você compra uma cota que, na verdade, investe em várias outras cotas de fundos imobiliários, né? E também interessante porque é o seguinte, você está, vamos dizer assim, delegando o seu poder de decisão para um gestor profissional que entende muito mais do mercado do que você. Então é interessante por essa forma. E outra também, você consegue ter um pouco de sensibilidade como está agindo o mercado. Porque é o seguinte, como a carteira do fundo de fundo ela é pública, se você pegar o relatório de um fundo de fundo imobiliário, você consegue ver quais são os fundos que ele investe. Então, você consegue ter uma noção, se você, por exemplo, fizer isso e separar por nicho de atuação, você consegue ver qual que é a sensibilidade do gestor com o mercado. Poxa, onde é que o gestor está alocando o recurso do fundo de fundo? Poxa, então ele está alocando aqui.
Ah, então ele acha que esses fundos aqui, nesse setor, tem mais possibilidade de ter um ganho de capital, ter mais rendimento. Você consegue ter uma sensibilidade do mercado, um pouquinho de sensibilidade nesse sentido, né? Mas lembrando que o fundo de fundos, ele tem uma desvantagem, tá? E a desvantagem é o seguinte, a taxa de administração, no caso, ela é cobrada duas vezes, tá? Porque é o seguinte, existe a taxa de administração do fundo de fundos em si, existe a taxa de administração dos fundos que o fundo investe. Tá? Então, é uma dupla camada. Obviamente, é algo que você tem que ter em mente já isso antes de investir, tá? Porque é uma dupla camada. No entanto, os fundos de fundos imobiliários, tá? Eles têm a vantagem de ser automático diversificado, você consegue ter um pouco mais de sensibilidade de mercado, tá? E também, em um mercado em que, assim, pelo menos no ano passado, em que o IFIX subiu dias e dias, tá? O gestor, quando ele faz o giro da carteira, ele consegue ter maior ganho de capital, teoricamente. Então, se ele consegue ter maior ganho de capital, obviamente, depois do imposto de renda pago, e isso é repassado ao cotista, no mínimo 95%, novamente, o rendimento ele pode ser maior, tá? Porque assim, ele gira a carteira com mais facilidade, tá? Observado, obviamente, o preço médio de aquisição daquele fundo. Porque é o seguinte, óbvio que, o mercado está subindo muito, então se o gestor gerar a carteira, ele tende a ter mais ganho de capital. No entanto, tem que ser observado o preço médio. O preço médio de aquisição do fundo imobiliário dentro daquele fundo. Porque se o mercado aqui está subindo, só que dependendo da aquisição desse fundo imobiliário dentro da carteira do fundo, o preço também sobe, então a margem vai diminuindo também, tá? Gente, temos 481 pessoas e quantas no Instagram? 32 no Instagram. Que deve estar acabando já. Instagram já deve estar acabando, por sinal. E o Jacinto está dando uma aula aqui pra gente, tirando todas as dúvidas, e só temos até o momento 274 likes. Não estamos pedindo dinheiro, não estamos pedindo nada, só queremos likes para que essa live chegue ainda mais pessoas. Então, por favor, deixa seu like, não custa nada. E antes de eu ir para a próxima pergunta com o Jacinto, tô mandando aqui no chat para vocês dois links. O primeiro link é o link do sorteio para você participar e concorrer a uma assinatura do Funds Explorer. E o segundo link, que é para você participar do nosso Telegram e não perder todas as novidades que a gente está falando nessa semana de lives. E a pergunta que eu tenho para ele é a seguinte. Duas pessoas mandaram aqui, tanto o Dalmiro quanto o José Verlene falaram que geralmente compro FIIs, só que para longo prazo. Se eu vou comprar todo mês, tenho que levar em consideração alguma coisa? Essa é a primeira. Uhum. E a segunda, que dando para a gente colocar um pouco junto aqui, que o José falou. Eu compro mensalmente cotas pensando numa carteira de previdência e no futuro ter uma renda passiva. Sim. Ou seja, eu não faço uma compra pontual. Se eu não faço compras pontuais, preço importa? A meu ver, importa sim, tá? Porque é o seguinte, o preço importa porque é o uso eficiente dos seus recursos, tá? Porque se você usa os seus recursos que você tem, que são finitos, de uma forma ineficiente, uma hora você vai perceber que o fundo que você comprou, né, não condiz com aquele rendimento que você esperava dele, né? Mesmo se for periódica essa compra, mesmo, né? Se for periódico, porque é o seguinte, é um fundo, obviamente, que alguns investidores falam assim, poxa, mas eu não consigo perceber se está caro ou está barato. Mas faça aquela comparação que eu falei no início da live, uma comparação com outros fundos, com alguns indicadores, tá? Então é o seguinte, veja se realmente o preço, por exemplo, por metro quadrado, que é interessante, o yield está muito longe daquele nicho de atuação. Legal. Né? Então você consegue ter uma noção de quanto pagar por aquele fundo imobiliário, você consegue ter uma noção basicamente. Tá? Então importa sim, obviamente que você faz aportes periódicos, ou seja, mensais, você vai comprando. Aí está chegando em algum momento que o yield começa a cair muito, você fala assim, opa, é um índice que ele está caro. Então é o seguinte, eu não vou vender, eu vou parar de aportar nesse fundo durante um tempo, até, por exemplo... Muita gente acha que já é hora de vender, né? Não é hora de vender, simplesmente você para os aportes nesse fundo e redirecionando os aportes para outro fundo, dentro da sua carteira. Você simplesmente, você vai mudar a alocação. Muda o foco. Exatamente, mas o fundo continua lá. Tá? Mas o fundo continua lá. Então é o seguinte, é mais fácil, você para de alocar num fundo e aloca em outro, mas sua carteira continua crescendo em termos de patrimônio e em termos de rendimentos também. Tá? Só aquele fundo que no momento está com yield caro, ou yield bastante baixo, no caso, em comparação com outros.
O Alessandro Oliveira mandou uma coisa aqui no chat. O Alessandro, manda por favor um e-mail pra gente pra live@hub.com.br que daí a gente continua falando sobre isso, beleza? É, agora teve uma pergunta. Eu vou passar vergonha aqui na live. Porque tiveram três pessoas diferentes que mandaram uma musiquinha pro Jacinto. Mandaram aqui. Olelê, olalá. O Jacinto vem aí, o bicho vai pegar. O bicho vai pegar, exatamente. Galera, e mandaram e foi tipo coral. Várias pessoas diferentes. Eu falei, não é possível que o cara tenha até música. Exatamente. Poxa, no vídeo que eu fiz quando eu gravo com o Thiago, né? A gente faz essa música no comecinho, assim, pra dar aquela quebradinha de gelo. Mas é bem legal. Assim, são vídeos assim, bastante pontuais que a gente faz. Explicando sobre algumas emissões que vai ter, inclusive, tá, pessoal? Deixa eu até falar para vocês. Emissão de fundo imobiliário de novas cotas são oportunidade para você comprar aquele fundo que você gosta por um preço mais em conta. Que legal. Então preste uma atenção. Uma boa dica, né? Preste atenção nas emissões, tá? Preste muita atenção nas emissões, que são uma oportunidade para você engordar a sua carteira por um preço melhor, tá? Por isso que eu falo, o preço importa. Porque se não importasse, você não compraria na emissão, né? Então é o seguinte. Fique atento às emissões, porque as emissões são uma oportunidade, sim. Aproveitando que você falou isso, eu tinha separado uma pergunta aqui da Mari Scupinari. Ela falou assim, Jacinto, eu devo me preocupar com um fundo que faz muitas subscrições? Ah, assim, depende, tá? Aí depende, porque é o seguinte, se o fundo... Ah, excelente pergunta, tá? Porque se o fundo faz muita emissão, no caso, ele pode estar vislumbrando uma oportunidade de compra de algum ativo. Ou se ele fala, ou ele fala assim, olha, eu preciso fazer muita emissão, porque, basicamente, é uma das formas de eu captar dinheiro mais facilmente. Então, eu faço emissão, porque aquele ativo que eu vou comprar ele é muito caro. Então, eu preciso de várias emissões para eu ter recurso e fazer a compra. Então, depende do destino da emissão. Qual que é o destino? Ah, é um ativo... Como que as pessoas sabem qual é o destino da emissão? No prospecto, você tem a destinação dos recursos. Ah, legal. No prospecto da emissão. O prospecto é o seguinte, tá? É um documento que ele reúne todas as informações da emissão de cotas de um fundo, seja ela a primeira emissão, que é o IPO, seja a segunda, a terceira, a quarta e assim por diante. Tá? Então é muito interessante a leitura do prospecto para que você consiga ver as informações da subscrição, o preço da emissão, a quantidade, o fator de proporção, a destinação dos recursos. E um que é o preferido, que eu gosto bastante de ver, mas poucas pessoas veem, mas eu recomendo vocês verem, que é o estudo de viabilidade. Geralmente ele entra como anexo. E basicamente é o seguinte, é se aqueles ativos, se adquiridos, fazem sentido para o fundo e fazem sentido financeiro, ou se entregam e se entregarão o yield interessante para o cotista. Nossa, muito incrível isso. Sensacional. Jacinto, agora eu quero... A gente está chegando próximo dos finalmente aqui. E tem muita galera que é iniciante e mandou várias perguntas. Eu tentei compilar todas elas em uma pergunta para você responder. Mas a principal é, o Josemar mandou assim, eu ainda não invisto, tenho medo de não saber quais tipos de ativos escolher para minha diversificação. Eu considero o meu perfil meio arrojado, moderado. Mais moderado que arrojado. Alguma dica de FIIs para iniciar meus investimentos? Eu queria pegar junto com isso para falar assim, não só para o Josemar, para todo mundo que está querendo começar a investir. Se fosse para, sei lá, dar quatro passos que essa pessoa tem que fazer. Uhum. Pode ser cinco, quanto você quiser. Mas quais você acha que seriam esses passos? Primeiro, saber o seu perfil de investidor. Ótimo. Você precisa saber o seu perfil de investidor, porque é o seguinte, cada pessoa tem uma necessidade e tem uma prioridade, tá? E cada pessoa tem um montante de recursos que ela quer investir, tá? E muita gente é sensível a esse último, ou seja, ao montante. Então, saber o seu perfil de investidor te direciona para os ativos certos para o seu objetivo, tá? Outra coisa que você precisa saber também, se você, se, por exemplo, a corretora que você vai abrir conta ou pesquisar, ela oferece... algum benefício para investir num tipo de ativo. Por exemplo, algumas corretoras já têm isenção de corretagem, que já é muito interessante. Ou seja, se você, por exemplo, comprar fundo imobiliário, nessa corretora você não paga corretagem, né? Então, poxa, já é interessante, tá? Interessante. O terceiro é o seguinte, você tem que saber que fundo imobiliário é renda variável. E renda variável oscila tanto para cima quanto para baixo. Você... pode perder dinheiro sim, porque ela oscila, né?
No entanto, né, essa, vamos dizer assim, a volatilidade do retorno dos, das cotas de fundos imobiliários, ela é menor do que as ações. Então, é assim, tem a variabilidade, no caso, tá, ela é menor, mas você não deixa de perder. Você pode perder, sim, tanto que no mês de janeiro o IFIX caiu quase 5,5%. Às vezes a galera acha que por ser imóvel é uma coisa super... Exatamente, vou dar um exemplo para vocês. Tá? Na crise que o Brasil está se recuperando, alguns anos atrás, por exemplo... Quando você tinha uma retração na atividade econômica, um aumento do desemprego e você tinha, por exemplo, uma redução nos preços dos aluguéis. Porque as empresas estavam saindo e não estavam dando conta de pagar os aluguéis. O que acontece? O aluguel, ele é negociado para baixo. E se é negociado para baixo, o edifício, o empreendimento, ele vale menos. Porque basicamente o edifício, ele equivale à capacidade de renda futura dele, e como a renda futura dele está caindo, então ele vale menos, tá? Então o FII é renda variável e tem que prestar atenção, sim, tá? Obviamente, terá alguns momentos que você pode perder dinheiro, sim, tá? E o último é estudar aquele fundo imobiliário que você pensa em investir, tá? Clichêzão, mas tem que ser repetido, tem que estudar. Sim, porque aquele fundo, por exemplo, pode pagar um dividendo altíssimo, mas é por um curto período de tempo. Ah, porque o contrato está chegando no final e daqui a 2 meses o contrato acaba, por exemplo. Né? Ou, por exemplo, aqui esse fundo, ele fez uma venda de um ativo e ele está amortizando a venda desse ativo, ou seja, ele está devolvendo para os cotistas parte do dinheiro que ele vendeu do ativo. Né? Ele faz uma amortização, no caso, parcial, né? Que a gente chama integral, não, porque se integral você liquida o fundo. Tá? Uma amortização parcial, então, eu acho que esses passos são bastante interessantes aí, né? Vamos lá, saber o seu perfil de investidor, essa corretora com corretagem zero para FIIs, FII é renda variável, e estudar os FIIs que você tem aí no seu radar. Se você quiser saber mais sobre corretoras com... Nossa, deu branco. Se você quiser saber mais sobre corretoras com taxa zero para fundos imobiliários, entra no nosso Instagram, no nosso Telegram. Eu vou mandar o link aqui agora, que amanhã ou depois a gente vai mandar um textinho ali sobre isso para poder te ajudar, falando todas que têm taxa zero, beleza? Você falou sobre emissões, a galera começou a perguntar muito sobre emissões. Sim, mandaram aqui, onde ficamos atentos a essas emissões? Como eu posso saber o período dessas subscrições, tem algum lugar para eu ver essas informações? E teve uma pessoa que já respondeu, eu quero que você corrija se a resposta estiver errada. Ela falou assim, o Jacinto está sempre postando no Instagram dele. Exatamente, como saber das emissões? Se você assinar a nossa carteira recomendada, um dos relatórios chama boletim semanal. Tá, e o boletim ótimo. Semanal, mandaram eu coloco todas as emissões da semana, obviamente da semana anterior que passou. Né? Aí você consegue ver quais são as datas em que você consegue participar das emissões, tá? E no meu Instagram, uma vez por semana, eu coloco uma das emissões, tá, de fundos imobiliários, tá? As emissões, elas são importantes para o fundo pegar recursos para adquirir novos ativos, tá? Essa é uma das formas, tá? Obviamente que fundo imobiliário, vamos dizer assim, muita gente até me pergunta, elas são uma pergunta mais técnica. Ah, mas o fundo imobiliário, ele não tem dívida, tá? Uhum. É que o seguinte, o fundo imobiliário, ele não pode dar garantia da dívida. Ele pode sim se endividar, mas não dá garantia da dívida, ele não consegue. Então, por exemplo, se você olhar um balanço, isso é algo mais técnico, tá? Se você olhar o balanço, o patrimônio de um fundo imobiliário, você não vai ver dívida ali, tá? Porque ele não consegue dar a garantia, tá? Só que o seguinte, ele consegue, vamos dizer assim, fazer essa alavancagem via um instrumento financeiro chamado CRI, uhum, que é um certificado recebível imobiliário. Né? O fundo, ele consegue, por exemplo, fazer uma emissão de CRI e ele recebe todo esse dinheiro de uma forma antecipada. Aí ele consegue, por exemplo, ter recursos. Né? E em troca disso, as pessoas, os investidores e investidoras detentoras do CRI recebem juros e correção monetárias periódico até o CRI se encerrar. Perfeito. Se você ainda não viu toda essa live, não achou nenhum motivo bom ainda para investir em fundos imobiliários, eu vou dar um para vocês, que foi o comentário do Osmar Barroso. Ele falou assim, como médico, eu perdia tempo dando plantão para ganhar renda extra. Comecei a assistir o Jacinto e hoje os meus FIIs dão plantão para mim, me pagando dividendos, valorização e o melhor, o tempo todo. Muito obrigado, Jacinto. Bom, eu que agradeço, poxa, tá de parabéns, fundos imobiliários, assim,
É um instrumento muito interessante para geração de renda periódica, tá? É um instrumento muito interessante. É uma das ferramentas, pelo menos, a meu ver, e para conhecimento de todos, uma das ferramentas mais poderosas que a gente tem hoje para geração de renda periódica, tá? Então, que nem o exemplo do médico que falou, parabéns, tá? Mensalmente, você tem esses rendimentos líquidos de imposto de renda, pelo menos por enquanto, até uma tributária aí mudar isso, uhum. Tá? Mas, assim, pelo menos até o momento, líquido de imposto de renda, e é periódico, é mensal, você consegue... você consegue ter esse dinheiro, essa renda passiva aqui, que pode, por exemplo, pagar um final de semana, um jantar que você vá com seus amigos, com sua namorada, família, por exemplo. Né? Eu acho que se você nunca teve essa sensação, se eu pudesse desejar qualquer coisa na vida, a gente sempre fala, recebeu os dividendos, tudo, reinveste. Mas quando você receber o primeiro, que seja grande o suficiente para você levar alguém para jantar e você falar assim, não, esse jantar foi pago com os meus dividendos, não tem sensação melhor do que essa. Exatamente, né? Poxa, e é muito interessante isso porque ele te dá mais tranquilidade, né? Porque, obviamente, nem todo mundo, infelizmente, não tem essa educação financeira. E os FIIs, assim, ao, por exemplo, proporcionar renda periódica, ele dá um pouquinho de educação financeira para você e fala assim, olha... É possível sim você pagar, por exemplo, uma dívida que você tem, desde que você invista com disciplina e periodicamente, faça chuva, faça sol, você consegue, por exemplo, no médio prazo, no curto prazo, até quitar essa dívida. Isso é muito interessante, né, nos imobiliários. Ótimo. Peraí. Gente, estamos caminhando aqui para o fim da live. Muita gente mandando, que incrível. Teve uma pessoa aqui que eu até gostei, José Mar, falou: bom demais ver profissional gabaritado falando sobre algo. Você percebe a segurança que ele tem ao falar do tema. Parabéns, Jacinto, e parabéns, Yambi. Gente, as participações de vocês aqui estão infinitas. Eu quero que vocês cliquem no link que está na descrição e que o Perol mandou no chat também, para vocês participarem no nosso Telegram. Aí a gente continua a discussão por lá. Jacinto vai estar com a gente também. O sorteio está rolando, valendo uma assinatura de um ano do Funds Explorer. Então o link também a gente está mandando aqui no chat, que é para você participar, é muito simples, é no Instagram. Perol Gomes, algum ponto a adicionar? Eu tenho um ponto, mas enquanto isso, eu queria que o Jacinto fizesse o jabá dele. Isso que eu ia falar. Até teve uma pergunta aqui, o André falou, onde encontramos a carteira recomendada do Jacinto? Não só essa, a galera tá falando muito, quero assinar. Teve uma pessoa que falou assim, acabei de assinar Funds Explorer. Até eu pedi pra ela mandar um e-mail, que a gente manda um brinde pra ela, que ela fez isso, e tô mandando o link aqui do Funds Explorer também. É simples, pessoal, você entra lá no www.fundexplorer.com.br e na barra superior do site você vai ter um ícone escrito assine agora. Só clicar no ícone assine agora e você será redirecionado para a página de compra, tá? Ou... no Instagram, no meu perfil @j.fiis, na minha biografia, na minha bio, tem um link para acesso à carteira, à assinatura da carteira recomendada, tá? Obviamente, vamos lá, quem assina a carteira recomendada não leva só a carteira, tá? Porque você leva também o boletim semanal de notícias, tá? Da semana anterior, que ali tem o resumo de todos os rendimentos pagos, tá? Todas as emissões e as notícias dos principais fundos imobiliários. Você leva o Radar Funds. O Radar Funds é basicamente um compilado de indicadores operacionais dos fundos imobiliários, dividido por setor. E você leva a atualização da carteira recomendada, que eu faço a atualização mensalmente. E, gente, posso fazer um PS aqui? Que eu acho que talvez role uma discussão aí. Essa live não é patrocinada. O Funds Explorer não procurou a gente, não. Foi a gente que procurou eles, porque eles são mestres. O Jacinto é um nome muito forte, é um especialista que é gabaritadíssimo no mercado. Então não é jabá, vocês sabem que a gente é transparente, a gente fala quando é também, não tem problema. Mas a gente trouxe ele aqui porque realmente é uma pessoa que entende muito, que a gente sabia que ia tirar as dúvidas de vocês. Acabei de mandar para vocês um link, é só clicar nesse link que já vai direto para a página lá do Funds Explorer, onde explica tudo, já deu uma olhada aqui na página. E tem mais gente falando, assinei semana passada, também quero. Eu vou fazer o seguinte, vou mandar aqui mais uma vez o link do Telegram. Débora vai me xingar, mas no final dessa semana a gente vai mandar um link lá falando assim, ó, se nessa semana você fez uma assinatura, começou a investir, qualquer coisa, você vai mandar o comprovante e a gente vai pensar num brinde que a gente pode te dar. Exatamente. Beleza? Exatamente. Então entra no Telegram que a gente vai mandar lá para vocês.
Mais alguma coisa? Eu acho que por hoje é só. Gente, eu queria agradecer a presença de todos. Participem do sorteio, entrem no nosso Telegram. E já sinto, muito obrigada pela presença. Espero que vocês tenham gostado. Poxa, foi um prazer tirar as dúvidas de vocês, investidores, tá? Não esquecendo que amanhã às 8 horas no canal do Fundos tem outra live para tirar dúvidas, tá? Às 8 horas, tá? Nossa meia hora semanal ali para tirar dúvidas. Muita tá? gente falou aqui que acompanha suas lives de quarta. Exatamente. Poxa, muito obrigado, Yu. Muito obrigado a vocês. Vocês estão de parabéns. Excelente trabalho. Obrigada. Poxa, me sinto honrado em ser convidado de vocês. Muito obrigado. Pô, que ótimo. Que ótimo. E você vai lá, você volte. Vai assistir a live do Jacinto, só que quando acabar, você volta pro canal do Yubi, porque amanhã temos a nossa terceira live da Semana de Fundos Imobiliários com o professor Baroni. Estaremos então, lá com ele amanhã. Assista um pouco, Jacinto. Quando terminar, é só vir pra gente. Alguém mandou aqui, Jacinto, que está acabando. Exatamente, infelizmente. Infelizmente. Gente, obrigada pela presença de todos. Deixem o seu like. Quem está aqui pela primeira vez, inscreva-se no canal. Participe do sorteio e até amanhã, 8 horas. Jacinto, muito obrigada. Muito obrigado, forte abraço. Ótima noite a todos. Tchau, gente.